Gente, a menina tá andando. Olha, a cachorra de mim. Tá andando. Vou filmar você, depois eu mando pra você. Não, não. Como é que é isso? Ju, vem aqui, Ju. Não, Ju. Ju, vem aqui. Vem aqui, vem, que gracinha, não, Ju. A menina aqui, a menina tá andando. Ju, ela caminhou daqui. Como é que é aqui? Como é que é? Pensa como que vai ser custosa. Meu Deus do céu. Misericórdia. Não, ela é custosa. Não, eu banhando ela aqui. Olha, e ela se levantando. Olha, olha. Aqui. Meu Deus do céu. Olha, Ju. Vocês vão falar. Olha aí, ó. Ninguém acredita. Ô, oh, do céu. Gente, a menina tá andando. Olha. Acabou de me... Eu vou filmar você, depois eu mando pra você. Não, não. Como é que é aqui? Ju, vem aqui, Ju. Não, Ju. Ju, vem aqui. Vem aqui, vem, que gracinha, não, Ju. A menina aqui, a menina Ju, tá ela caminhou daqui. Como é que é aqui? Como é que é? Pensa como que vai ser custosa. Meu Deus do céu. Misericórdia. Não, ela é custosa. Não, eu banhando ela aqui. Olha, e ela se levantando. Olha, olha. Aqui. Meu Deus do céu. Olha, Ju, vocês vão falar. Olha aí, ó.